traficantes foram assassinados só no começo do ano, até o final, até hoje. E estamos aqui fazer essa ação para poder trabalhar essa consciência com vocês. Não tem essa assinatura de um artista. É um grupo de artistas, são amigos artistas. A gente vai fazer uma ação, aí o público já faz parte também, já entra na ação. Então esse público já não deixa de ser público, já se transforma em um artista também. A minha participação no Qualquer Coletivo começou assim, né? Eu comprava carne. Um amigo artista morreu na época, assassinado na sua casa. E aí aconteceram vários casos de travestis sendo assassinados nas ruas. Valeu. E aí a gente, muito incomodado com isso, fez essa ação, que era pegar as carnes, carnes de açougue, pedaços de carne, e distribuir para as pessoas, oferecendo como se fosse a carne de amigos travestis assassinados e mortos pelas ruas. A busca pelo que a gente vem fazendo é um pouco de... o que a gente faz na vida, assim, que é trazer essas informações, essas questões para ser discutidas com mais gente que for, de que forma puderem, assim, também, sabe? Sem um lugar só de discussão, só o vídeo, só a publicação, só o corpo, mas vários lugares, assim, mesmo. Eu acho que é repensar mesmo essa Amazônia, esse modo de viver aqui. As nossas ações, as vontades de ações e o que se faz, ela cada vez se aproxima mesmo desse lugar do não construir algo antes de começar a fazer. Esses vídeos, eles fazem parte do que a gente foi fazendo de catalogação de coisas da Amazônia e tal. Para a construção do processo do dossiê. Então a gente foi grupando muitos vídeos do que era esse discurso e fazendo um remix desses discursos sobre o lugar. E acaba que fica uma brincadeira de documentar e de ficcionalizar também esse lugar.